Estamos aí numa parceria público-privada, tentando incentivar também outras empresas para que venham fazer a integração social por meio do esporte. É uma grande ferramenta e nós temos que aproveitar esses momentos, como a Copa do Mundo, para despertar também esse interesse na comunidade. Então, só quero aqui agradecer a todas as empresas e entidades que aderiram ao evento. A iniciativa é da nossa empresa, mas muitas empresas também estão colaborando. Então, a gente está muito feliz, a adesão das escolas. Temos escolas do município de Cacoal e da região de Cacoal. E também duas equipes da comunidade indígena Paiter Suruí e da comunidade rural do município de Cacoal. Então, estamos muito felizes. São 31 equipes que estão participando. Romeu, por que essa ideia de fazer a mini Copa do Mundo, hein? Então, a ideia é aproveitar o momento. Momento de Copa do Mundo, porque a própria FIFA prega isso, né? A paz entre as nações. Então, ela quer fazer uma união dos povos pelo esporte. E isso, graças a Deus, vem conseguindo, que até guerras tiveram tréguas com a realização de uma Copa. Então, o espírito é esse, é de integração, de sociabilização e de integração social. Os jogos começam hoje e seguem até quando, para quem quiser vir acompanhar? São todos os finais de semana, até o dia 24 de junho, onde teremos o encerramento.